O projeto Transformando Vidas, que oferece aulas de taekwondo na Escola Municipal São Cristóvão, recebeu um investimento de mais de R$ 33 mil reais em emendas impositivas. O valor foi utilizado para a compra de 68 placas de tatame de 4 milímetros, 16 aparadores de chutes, 16 raquetes e 100 camisetas. Com esses equipamentos, os alunos terão uma experiência mais completa e de qualidade nas aulas de taekwondo. Hoje a gente atende aqui no bairro São Cristóvão 36 alunos em dois horários. São divididos de 8 a 14 anos em um horário e de 14 anos acima em outro horário. E temos vaga disponível para quem queira treinar. Anteriormente, as crianças não contavam com nenhum dos equipamentos necessários para as aulas de taekwondo, o que as impedia de frequentar as atividades durante o frio. É um material de extrema necessidade para as crianças poderem trabalhar, né? Com a chegada do inverno, elas estavam trabalhando, treinando, né, de pé descalço no piso. Então hoje eles vão ter um tatame olímpico, para que eles consigam ter uma qualidade maior e não precisar faltar os treinos devido ao frio, né? As emendas impositivas foram destinadas pelo vereador Rafael Celestrin. Ano passado, o mestre Silva me procurou no gabinete falando sobre o projeto do taekwondo, que da importância das artes marciais junto à educação, né? Transformando vidas era o projeto que ele me mostrou. Ele estava aplicando esse projeto no bairro Planalto, né? E me pediu o apoio. Falei, Silva, eu apoio sem dúvida, mas você tem que levar para a Zona Sul isso. Vamos levar lá para o São Cristóvão, a gente precisa também aportar para a Zona Sul, né? E ele comprou a ideia, montamos o projeto, conseguimos destinar as emendas, a verba necessária. E hoje estamos aqui, já com esses novos materiais sendo entregues para essas crianças, mais de 60 crianças sendo aportadas para esse projeto, que realmente está aí transformando vidas, né?